Esta é uma ave de hábito noturno, uma excelente predadora e que consegue se deslocar por meio de um voo bastante silencioso. Olhos grandes, bicos curvos e fortes. Sua plumagem é macia, mas suas unhas são afiadas. Esta espécie de coruja se tornou sociável. Ela é facilmente observada no ambiente urbano.